place, but there's something cold in the way you are. The things you said had me going good, but I left a scar. You invite me and then you turn me down. Get my hopes up and then you're gone. I fall for every word that you say to me. So hard being drawn to you so easily. I am stuck in a loop of chemicals. What's the point? Never call me. And then I see you on the streets, and your heart just skipped a beat, and that you miss me. It's always the same story with you, but I just cannot refuse you. I'm sad. Oi pessoal, hoje é segunda-feira, tô começando o vídeo aqui e gente, já passaram-se aí alguns dias e eu esqueci, gente, de finalizar mostrando pra vocês o teto. Lembrando que, como eu falei com vocês, que ia ter algumas mudanças, né? Então sim, gente, já estamos com um móvel novo, já vou mostrar pra vocês. Temos um cantinho aqui, nessa paredinha aqui, nova. Que quem tá acompanhando lembra que eu comprei uns nichos, né? A gente foi colocar ele agora. Mas foi bom a gente não ter colocado antes, gente, porque senão, né, ia ter enchido de poeira. Era mais um item pra ficar cobrindo, né? Enfim. Tá faltando chegar, gente, lá na minha lavanderia ainda tá uma bagunça, porque tá faltando chegar o armário multiuso. Eu acho que chega hoje. Eu fui olhar ali, tá dizendo que tem a entrega pra hoje, provavelmente é o multiuso. É porque a gente comprou também, gente, uma persiana lá pra sala, que eu também comentei com vocês, vocês sabem que a gente trocou, né? Colocamos tudo, ó, com persiana, eu mostrei aí nos vídeos, né, pra vocês. E a da sala é um outro tipo de persiana. Também estamos esperando, então eu não sei. Porque ambos estão na mesma transportadora. Então eu não sei se é a cortina ou se é o móvel. Tomara que seja o móvel, porque aí amanhã meu esposo, hoje ele tá trabalhando, mas amanhã ele em casa já ia montar, gente. Meus produtos estão tudo ali ainda pelo chão. Mas é isso, gente. Então vou mostrar pra vocês. Graças a Deus, a obra do teto já acabou, já tem uns dias, né? Só que a gente montando o móvel, gente, é tanta coisa fazendo. A gente já tá pintando lá fora também, a gente resolveu pintar. Porque ficou muito manchado, meu esposo estava pintando ontem, então ainda não finalizou, falta pintar lá na frente. Aí vou mostrar aqui pra vocês, né, a finalização do teto. O teto de drywall, ok, já acabou, gente, ficou perfeito, como vocês sabem, né, que eu falei no vídeo, a gente teve problemas, tivemos probleminha, mas graças a Deus, né, o pintor resolveu todo o problema, a gente ficou maravilhoso, assim, ficou perfeito, como nós queríamos, né? Graças a Deus, Deus é perfeito. Então é isso, gente, deu tudo certo. E a mudança também que eu falei com vocês é do sofá, que a gente vai trocar o sofá, só que o outro ainda não chegou, então ainda tá o mesmo. Mas é isso aí, para os próximos vídeos, né? Claro, eu vou mostrando pra vocês. Então é isso, gente, se for novo aqui no canal, venha fazer parte da família, se você ainda não é inscrito aqui, não deixa então de se inscrever aí no canal, não deixa de curtir, gente, isso é muito importante pra ajudar o crescimento, né, no nosso canal, a divulgação, pro YouTube entregar, porque já, desse jeito já tá difícil, né, gente, se vocês não compartilharem, se vocês também não curtirem, vai ficar mais difícil, gente, então ajuda aí dando seu like, né, ativa também o sininho, gente, marque a notificação todas, tá bom? E é isso, gente, compartilha pra vir amigos conhecer o nosso canal, é isso, bora então mostrar, gente, esse resultado que ficou aqui maravilhoso do teto pra vocês. Então, gente, olha isso, gente, muita diferença com esse teto aí, gente, muita diferença, né? Aqui está nosso nicho, que eu mostrei pra vocês, ele foi comprado no Mercado Livre. Eu vou deixar o link aqui embaixo, caso vocês queiram, né, vocês tenham vontade. Esse aqui tem 6 nichos, tá, com 6 nichos, tem mais, tem com menos, enfim. Eu vou deixar o link aqui embaixo desse aqui que eu comprei, porque eu sei que vocês sempre gostam, né, de saber, às vezes também tem vontade, né, tem interesse também. Aí tinha preto, eu lembro que eu comprei o preto, até não sei se eu comentei com vocês. E aí, gente, eu quis, né, vi que não ia combinar,
Já que aqui agora o meu ambiente, ó, não é mais todo preto, é mais pra lá, né? Então aqui tinha que ser esse tom, ficou perfeito, né? Então compramos esse, se eu não me engano, tava lá como marrom. Mas, aí tinha mel, se eu não me engano, aí é mais clarinho ainda. Mas enfim, eu gostei muito dessa cor mesmo. Ficou ótimo, tá vendo? Aí coloquei uns enfeitezinhos. Tava todos iguais. Aí eu tenho esse aqui, ó, que um é azulzinho e outro é rosinha. Aí coloquei esse. Ignora, gente, que eu tô um pouquinho rouca, tá? Vou ficar aqui um pouquinho mais distante, gente, pra vocês verem, ó. Aí tá aqui essa minha plantinha e ficou assim, gente, ó. Perfeito, né, gente? Gostamos muito, né, desse novo cantinho aqui, dessa nova parede. Aqui tá a mesma coisa, tá, gente? Aqui eu só vou trocando mesmo o caminho aí de mesa, tudo no mesmo tom, vamos dizer assim. E eu tava até vendo, gente, tô muito rouca, ficando rouca, sabe, a garganta um pouquinho arranhando, que o mel talvez até ficaria melhor, que eu acho que o mel seria esse tom aqui, ó. Mas enfim, gente, deu certo também, né? Então aqui tá tudo ok, gente. Eu já vou acender a luz pra vocês verem que ficou perfeito. Comprei esse tapete, gente, lá no Tubarão, né, pra colocar aqui. Aí o sofá tá esse, mas a gente comprou um retrátil. Ele não é preto, tá, gente? O que a gente comprou, ele é meio cinza, meio grafite, como a cor dali de fora, que eu já vou mostrar pra vocês. Que é a cor ali do nosso chão. Mas esse a gente já, né, vendeu ele pra poder já inteirar e comprar o outro, né? Então a gente tá esperando chegar, mas por enquanto tá aqui. A gente fez uma boa limpeza nele, né, gente? Porque teve que ficar lá fora, pegou poeira, pegou praticamente quase chuva, né? Mas graças a Deus cobriu, não chegou a molhar. Aí fizemos uma boa limpeza, cuidei dele, né? Então tá direitinho e tá aqui. Aí colocamos o tapete e olha esse chão, gente. Ficou perfeita essa cor. Ficou tudo clarinho, né, gente? Nossa, gostei muito. Meu baú voltou pra lá, né? Aqui do mesmo jeitinho. E aqui é a nossa mesa, na verdade. A mesa das crianças, né? Essa cadeira, ó, vou acender pra vocês, gente. Ah, o que é o principal pra mostrar pra vocês, né, gente? Olha isso. Ficou perfeito, perfeito, ó. Deixa eu acender aqui pra vocês verem, ó. Né, como eu falei com vocês, a lâmpada embutida. Tá vendo, gente? Não tem mais aquelas falhas que tinha, né? Ficou perfeito. Aí tem duas lâmpadas lá e duas aqui deste lado, ó. Deixa eu ficar de longe com a luz acesa pra vocês verem. Gente, que ficou perfeito, ó. Tá vendo, gente? Ficou? Ai, gente, deixa aí nos comentários o que vocês já estão achando, o que vocês já acharam. Se mudou muito, se não mudou muita coisa, se mudou ou não mudou, se vocês gostaram. Porque realmente, gente, eu achava que ia ficar muito abafado. Acho que eu até comentei num vídeo que colocando abafa. Só que não, gente, o teto de drywall, pelo contrário, né? Mesmo que tampou tudo, assim, a janela fechada, ela mesmo assim não deixa o ambiente, assim, quente, sabe, abafado, porque ele realmente refresca o ambiente. E mais o insufilme, gente, então o ambiente ficou muito gostosinho, sabe? As crianças agora só querem saber de ficar aqui mesmo, né? Até o meu filho Brendo, que não tinha muito hábito de ficar aqui, falou que agora vai querer ficar aqui direto. E fico imaginando quando chegar o sofá retrátil, né? Aí que eles vão querer ficar direto mesmo. Então, gente, desse jeito, teto finalizado, graças a Deus, tudo direitinho. Já vou mostrar ali na parte final pra vocês. Então, ó, arrumação ali, lógico, a única coisa que tá errada é essa, que é uma lixeira, mas na verdade é pra botar roupa suja, né? Mas a gente já mudou ali, ó, já vou lá na lavanderia pra vocês verem. A mesa de computador agora é essa, que ela é um pouco maior, né? Como vocês estão vendo, ó. Ela aqui tem três gavetas, tem a portinha, a outra só tinha essa aqui, né, uma portinha aqui e duas gavetinhas aquela. E até aqui, ó, até onde tá esse teclado. Essa tem mais esse espaço que a gente ganhou, então, essas gavetas, né? A arrumação tá desse jeitinho, ó, como vocês estão vendo. Ai, parece que tá fora aqui. Opa! Então, a arrumação tá assim, eles mesmos ajeitaram. Aí aqui ficam, gente, ó. A gavetinha é muito boa de correr, gente. Muito boa. E meu esposo, tá, gente? Lembrando que meu esposo mesmo montou. Demorou, gente? Demorou. Mas montou. Montou direitinho. Tá perfeita. E corre, ó. É uma gavetinha assim que corre, sabe? Que se deixar, ó, até bate, sabe? Aí ele tem um espaço bom. Por que que, gente, a impressora tá aqui? A intenção era colocar aqui, ó, ela virada pra cá. Mas aí não deu por causa dos fios, né? Porque olha ali, ó. Muito fio, né? Então, o jeitinho que ficou foi assim,
Mas pelo menos vai dar pra usar, né, gente? O importante era conseguir ficar. Aí aqui a gente vai colocar, vou colocar o notebook do meu esposo aqui. Que aí quando ele quiser ele pega, né? Já fica mais fácil, que ele fica guardando em mochila. Então aqui vai ficar melhor. Aí aqui tem duas portinhas, ó. Tá vendo? Tem um espaço bom aqui que já tá organizadinho também. Esse móvel também... Ah, esse móvel, gente, foi na lojas americanas. Esses móveis de escritório, né, em L... Só colocar assim, aí foi lá na Americana. Esse, aí cobramos essa cadeira gamer também, que foi lá na Americana. Nós mesmo que montamos, na verdade foi eu, Breno e Braia que montamos a cadeira. Ela tem uma regulagem, ó. Acho que é aqui, tá vendo? Você pode levantar, baixar. É muito confortável, gente. Muito confortávelzinha, né? Então pra eles também a outra cadeira não tava legal. Então agora eles têm, ficou com um móvelzinho melhor, né? A cadeira melhor. Tá vendo? Ficou bem legal esse cantinho deles. Aí deixei o ventilador aqui, tá limpinho, gente. Eu não sei, gente, eu perdi o vídeo. Eu gravei limpando esse ventilador, gente. E não sei aonde tá, né? Limpei ele todinho, então tá todo limpinho. Mas realmente, não sei, gente, o que que acontece pra esse vídeo não tá em, sabe, nenhum lugar do meu computador. Eu lembro muito, assim, que eu limpei, que eu gravei limpando ele. Mas, enfim, tem outras oportunidades, aí eu gravo novamente, né? Ah, gente, esse tapete, ele tem, tipo, um emborrachado. Então, ele não fica, ó. Não sai, gente, do lugar. Porque ele tem, ó, um emborrachadinho. Segura, tá vendo? Ele é daquele molinho que dá pra você lavar até na máquina. Sabe? Ele, acho que é 1,30 por 2. Isso mesmo, 1,30... por 2 metros, é 1,30 de largura e 2 metros de comprimento. Foi lá no Tubarão. Tem menorzinho, tinha menorzinho. Mas olha o chão, gente, ó. Ficou perfeito, gente, perfeito, ó. Quase o mesmo tom de lá, né? Aí pintamos a caixa que tem aqui, ó. Tinha uma cor escura. Ficou ótimo, gente. Nossa, ficou muito bom. Aí colocamos um tapetinho, porque aí fica mais aconchegante. Até porque pra quando colocar o sofá retrátil, eu vou colocar ele pegando de baixo pra rodinha, né? Ficar por cima do tapete. Aí tá desse jeito. Eu não sei, gente, o que que vocês acham? Meus filhos falaram pra deixar assim. Eu ia colocar ele assim, ó. Mas deixa o outro sofá chegar, né? Que acho que a gente consegue ver melhor. Mas é isso, gente. E aqui na lavanderia, ó, a esteira vai ficar ali mesmo. Ficou perfeito. Ela ficava aqui, né? Só descer quando quiser usar e subir, gente. Perfeito. Já tem a tomadinha ali. O calçado fica aqui. Aí é só tirar esses calçadinhos, né? Daqui do caminho, quando for. Isso aqui vai vir pra cá. Na verdade, tá aqui. Porque vocês já vão ver como tá aqui no canto. Não dá pra ficar ali. Mas ele não é pra ficar aqui. Ele vai ficar aqui do outro lado. Que, como eu falei, é um cesto, mas ó. Fica a roupa suja, né? Aí aqui, gente, eu coloquei a sapateira aqui. Na verdade, lembra que eu ia deixar aqui. Mas achei muita coisa, né? Então achei melhor ela ficar ali. E o multiuso que a gente comprou, gente, vai ficar aqui, ó. Que vai ficar bem escondidinho. Já medimos. Vai dar perfeitinho ali no cantinho. Porque olha aqui, gente, meus produtos tudo aqui, ó. Tudo aqui no chão. Porque eu tô esperando o móvel chegar, né? Aí coloquei. Aqui ficou no mesmo lugar as máquinas. Aí colocamos, ó, coloquei esses quadrinhos, gente. Pra dar um tchanzinho, né? Ficou legal. Olha, gente, ali, ó. Que é a parte do alçapão, tá vendo que eu falei com vocês? Fica dando pra ver o ferrinho assim, mas, gente, nada demais, né? Tá com todo o acabamento certinho. O ferro tem que ficar pra poder colocar. E se a gente quiser, né? Como eu falei, querendo mexer ali, é só empurrar, mexe, porque tem a calha ali, né? Porque o nosso medo era esse, de dar algum problema. E imagina, a gente tá com todo o teto feitinho assim, tem que vir cortar, né? Estragar serviço, gastar mais grana. Então, desse jeitinho aí, a gente consegue ter acesso, né? Meu esposo, se caso precisar, e tá tranquilo. Olha, gente, deixa eu mostrar daqui que eu tinha feito a gravação, né? E depois não fiz mais a gravação assim pra vocês verem. Gente, ficou muito, muito, muito bom. Nossa, a gente tá amando. É outro ambiente, como meus filhos mesmo falaram. Minha tia já veio aqui ver, ela falou, olha, outro ambiente, né? Realmente. E aí com essa paredinha aqui, como eu falei, o multiuso vai ficar aqui. São de duas portas de prateleiras. Então vai dar pra organizar perfeitinho, sabe, minhas coisas. Aí os panos, gente, que eu tenho da casa, assim, de chão, de cozinha, que ficava. Aqui eu resolvi colocar as coisas do meu esposo aqui, ó. Saco, né, as coisas dele aqui, tá vendo? Porque é uma coisa que ele não usa muito, então pra mim fica um acesso mais ruim, né?
mais difícil. E aí, vou colocar no multiuso os tapetes. Eu acho que vai ficar melhor, né? Pra eu ter acesso. Os produtos, claro. Então, gente, vai ficar muito melhor, né? Então, eu acho que ele tá pra chegar. Se ele chegar hoje, amanhã, com certeza, meu esposo já monta pra gente acabar com essa bagunça aqui, né? Aí eu tinha esse quadrinho, ele tava deste lado, coloquei ele aqui. Aí troquei, gente, as torneirinhas. Minhas torneirinhas tava muito ruim pra abrir, gente. Era uma dificuldade, assim, tremenda pra abrir. Aí trocamos, né, a torneirinha, comprei lá no Mercado Livre, dessa aqui, ó. Se vocês quiserem, tá dizendo lá que é pra suqueira. Ela é só você rodar aqui pro lado, assim, né? Muito, parece uma torneira mesmo. Aí lá tava dizendo que era pra suqueira e tal. Aí eu vi um desenho desses potes. Aí eu falei, ah, vou trocar a torneirinha. Eu, se não me engano, não foi cara, não. Se caso vocês queiram, de qualquer forma, eu vou deixar aqui o link também. Às vezes, né? Pode ser que você esteja com a torneira aí ruim do pote, usa. Ou como eu falei, pra suqueira. Tinha outras cores, dourada, tinha cor prateada. Mas como aqui, o pote, ó, são preto, né? As tampas, eu comprei a torneira que tava dizendo preto. Mas ela tem tipo um brilhozinho, tá vendo? Mas ó, ficou mais, até mais bonita, né? Do que a que veio. Porque a que veio tava dando problema. Então a gente tinha que trocar. Trocamos por uma outra, mas não deu muito certo. Aí também ficou feia, sabe? Era marrom, não era legal. E essa aqui que sim combinou. Então, estamos de cantinho novo aí de lavanderia, né, gente? Ó, agora sim, tá tudo arrumadinho. Torneira eu tinha mostrado que é a mesma dali de fora, que a gente trocou também. Com os quadrinhos aqui assim. A sapateira ficou aqui, então ficou meio radinho, né? Que às vezes eu tô aqui atrás, gosto de ouvir. Botei esse enfeite. Nem coloquei nada aqui, gente, por quê? Aqui fica aquele cesto de roupa. Que tá até lá com roupa, que inclusive tá dobrada lá pra eu guardar. Então ela vai ficar aqui. E também, gente, ficar enfeite ali ia ficar muito poluído já, sabe? Porque já tem os quadrinhos, já tem esse enfeite aqui, é colocar mais ali. Ali eu deixei só o cestinho mesmo, pra não ficar poluindo muito, né? E aqui, como eu falei, só quando chegar o armário, ó. Aqui tem espaço, gente, suficiente, só descer, andar e subir. Não vou deixar ele aberto porque ele pega no caminho, não tem essa necessidade. Nossa, mas ficou perfeito, né? Aqui se tivesse a janela agora ia ser maravilhoso, porque a gente ia abrir. Por que, gente, a gente não fez janela aqui na época? Porque a porta fica praticamente aberta. Então a porta ela fica toda aqui na frente, gente. Então mesmo se eu tivesse uma janela, não ia, sabe, aparecer. Porque a porta ia ficar tampando a janela, né? Em nenhum momento essa janela ia ficar de fora, porque esse vidro aqui, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Ela ia praticamente tampar toda a janela aqui, ó. Ó, tá vendo? Então, não ia ser muito válido, ó. Então, por isso, nós não fizemos uma janela ali. Lá, tudo bem, mas aqui ia acontecer isso. Então, não ia dar certo. Tá vendo? Então, quando a gente quer, vai andar na esteira, tá, a gente vai descer a esteira e deixa a porta aberta, né? E aí, tá vendo? Por isso que não fizemos janela, né? É desse lado, porque não ia dar certo, né? Ai, gente, nossa, amando ficar aqui. Eu já gostava de ficar aqui agora, então, né? Só tá faltando a nossa portinha ali, né? Que pra poder dar uma isolada mesmo de um ambiente, né? Tipo, lá a sala com aqui, né? E aqui meu esposo ontem pintou. Ele pintou antes de ontem, se eu não me engano. Já deu duas mãos, mas tem umas manchinhas, porque alguém pisou e não era pra pisar, mas enfim. Tem umas partezinhas ainda que ainda tá, sabe, assim, o fundo parece que não pegou. Tem umas manchas que vocês, dá pra vocês verem no canto, mas é fita. Tá? Meu esposo colocou fita ali no piso branco pra não acontecer isso, né, gente, ó, de manchar. Então, tivemos que praticamente pintar novamente, tinta de piso, tá, gente, cinza, foi o cinza escuro. Eu tô descalça, tá, então eu vou pisar já, porque foi ontem, porque acho que pisaram de tênis, e acho que não era pra pisar ainda, mas é o cinza escuro. Depois eu mostro lá, tá, pra vocês, tá lá na frente. Aí, tá vendo aqui, ó, já pintou corredor, mas tem que dar mais uma mão ali no corredor. Aqui fizemos um ralinho, não sei se eu mostrei pra vocês, porque a água corria, gente, vinha correndo, né, do chuveiro e acumulava tudo aqui. E prendia ali, né, e ia tudo pelo corredor. Aí ficava aquela poça ali, então agora a água cai toda aqui, né, ó. Ele teve que colocar aqui, gente, não tinha como colocar rente, né, a gente queria colocar rentinho de ponta a ponta. Mas tem uma viga, alguma coisa aqui que eu esqueci. Acho que é viga que fala da casa, né? Que aqui embaixo tem um porão. Então ali não podia quebrar, tá? Então por isso que o ralo foi feito mais pra cá.
tá? Minhas plantas, gente, estão lá fora mesmo, na calçada, né? Lá de fora, porque não tinha como ficar aqui pra não atrapalhar, né? E até pra não cair tinta nelas também, enfim. Então, ó, tá faltando pintar tudo lá na frente, gente. Só pintamos o corredor. Aqui, acho que falta mais uma mão. E aqui, como eu falei, tem umas manchinhas em algum lugar. Mas aqui, ó, umas manchas que eu tô vendo é porque pisaram e não era pra pisar. Mas, enfim, gente, ó. Nossa, voltou a ficar cinza, né? Porque isso aqui, vocês viram aí nos vídeos, né, gente? Tava tudo, tudo esbranquiçado, porque foi pegando a sujeira de lá pra cá. Meus vidros, eu fiz uma limpeza pesada também, que tava tudo praticamente sujo, né? Tava bem, bem, bem sujinho também. Eu dei a limpeza, né? Por dentro, aí por fora, graças a Deus, gente. Lógico que ainda tem mais alguma poeirinha, né? Que a gente teve que mexer aqui. Mas, ó, vendo o tempo também assim, ó. Daqui a pouco pode ser que chova e pode ser que saia essas manchas aqui. Então eu não vou ficar jogando água, né? Aí eu tô vendo que tá meio deixa eu ver se esse respinga de tinta. Eita, pior que é, acho que meu esposo não viu. Vai ter que passar uma tinta. E pior que se for pintar aí, vai acabar pingando no chão, né, gente? Enfim, agora que eu tô vendo. Enfim, né? Vamos ver isso. Vamos resolver isso depois. Vamos por parte. Mas eu tô vendo os respinguinhos ali. Meu esposo provavelmente não viu, não. E é isso, gente. A torneira nova eu já tinha mostrado. Que aí, como eu falei, foi a mesma lá do tanque. Pra ficar igual. E é isso, gente. Ó. Então agora sim, graças a Deus. Acabou aquela poeirada lá na frente que tá a baguncinha que trouxe, né? Que levou pra lá. Mas agora tá voltando, né? Como eu falei, agora só tá faltando o móvel ali pra acabar com essa bagunça realmente. Aqui já acabou, gente. Teto finalizado, graças a Deus. Vou deixar até a porta aberta. E o sofá chegando, claro que eu mostro pra vocês, né? O sofá é um retratozinho. Então tá assim, gente. Desse jeitinho, né? You know I'll do anything for you, baby, 'cause you're the one.